Se você está se sentindo ansioso, inseguro ou travado quando o assunto é prova, respire fundo. Esse vídeo foi criado especialmente para você, para te ajudar a limpar as memórias negativas que podem estar atrapalhando o seu desempenho nesse momento. Vamos juntos acessar a força interior que já existe dentro de você, com o poder do Ho'oponopono abençoado. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grato, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grato, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grato, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada,
Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo.
minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grato, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grato, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grato, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grato, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grato, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grato, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha prova abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.